Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. Ó, estamos no final da tarde, vou mostrar aqui para vocês o que que eu tô inventando. E é isso. Deixa o joinha, belinha, se inscreve no canal. Vocês já estão vendo a bagunça. E vamos lá pro vídeo. Então, gente, eu dei uma limpadinha aqui agora, ó. Tirei o filtro, tá? E eu comprei pela internet o negócio que vai tudo aqui em volta, tá bom? É, eu esqueci o nome dele. Vocês vão ver aí que tá chegando, já vou mostrar pra vocês. E aqui, gente, eu tô fazendo um buraco. Aí vocês vão falar: Paty, mas por que você não planta lá em cima? Porque o Vilela quer muito pôr a jabuticaba aqui na frente. Encontrei um cano. Esse cano não é nada demais. É o cano que o Vilela colocou, só um dreno mesmo. Quando cai água do chuveiro, aí sai ali, ó. E aqui. Aqui eu vou abrir mais, tá, gente? Vou fazer um buraco bem maior. E vou mostrar pra vocês aqui. É, que eu comecei aqui. Mexer também. Não repara nessa baguncinha, tá? Ó, comecei a abrir mais aqui. Como sempre tá tendo água aqui, ó. Tá vendo a aguinha? Ó, tudo ali água. Eu vou abrir isso aqui todinho pra gente pôr pedra e ficar tipo um laguinho aqui na ponta aqui de pedras. Gente, já está de noite. Vou pegar uma luz para colocar aqui, ó. Porque olha, o sol já se foi. Mas eu vou continuar trabalhando. Bom dia, bom dia. Novo dia aqui. Vocês estão vendo o quê? Jabuticaba, gente, plantada. Ó. Olha que linda. Fizemos uma cova bem legal, bem espaçosa agora. E colocamos adubo, um monte de coisa aqui que eu peguei também lá, vocês viram, né? Olha como é que ela tá linda, gente. Coloquei aquelas bolinhas também que a gente comprou. Olha aqui. E é isso. Ó. Agora, olha isso. Tcharam! Vocês estão vendo que eu coloquei três aqui. Eu vou fazer outra coisa nessa lateral, vocês vão ver. E, gente, ontem até eu fiquei até 10 horas aqui, vocês acreditam? E olha, peraí que eu vou levantar o celular para vocês verem daqui de lado, você consegue ver. Olha isso. Que lindo! Ó. Então eu fiz essas covinhas aqui, vai ficar bem legal. Eu vou colocar a pedra aqui embaixo. Aqui ainda tem uma saída de cano de água que o Vilela colocou esse dreno para não ficar tão úmido aqui, porque aqui é bem úmido. A jabuticaba vai amar, por isso que a gente plantou ela aqui. Olha como fica sempre molhado os coqueiros. Os coqueiros também gostam. Olha aqui. Tá vendo? Aí a gente vai ainda nivelar, acertar tudo aqui, tá, gente? E abaixar um pouco ainda, tá? Então vai abaixar um pouco isso aqui ainda. Tá vendo? O barro é branquinho. Ó. Aí tem uma saída ainda ali que a água tá saindo.
Eu vou fazer mais um pouquinho. Onde tá inchada ali, ó? E é isso. Ó, gente, eu peguei umas mudinhas dessas daqui. Então, vou fazer a carreirinha aqui, ó, até o reto aqui, ó. Isso aqui eu só não tirei ainda, gente, porque o Vilé tá com o carrinho. Ele tá fazendo serviço lá no André. Olha, gente. Olha. Abri mais aqui, ó. Agora, quando chegar o negócio, eu vou pôr aqui. Vou pôr, igual eu falei pra vocês, né? Depois pedrinha. Ó. Eu abri aqui, quando dá pra passar enxada, sabe, gente, ó. Que aí fica mais fácil pra mim, tá vendo? Pra mim já tirar um pouco a terra. Tá vendo? Aí eu consigo também ter um controle certinho, tudo na mesma largura, entendeu? Com a enxada. Agora eu vou parar pro almoço, depois tenho que buscar as crianças. Joguei uma terra preta, essas terras aqui, ó. Bem pretinho aqui. Joguei lá também. Joguei aqui nas plantas lá de dentro. Ó, que é terra boa, bem adubada, gente, ó. E é isso. Eu vou vir até aqui, ó. E vou fazer aquele pedacinho de lá. Ai, agora parei. Bom dia, amores. Dia seguinte por aqui. Tempinho chuvoso. Ó. Cheio de passarinho. Minha árvorezinha tá nascendo. Aqui eu plantei. Florzinha, ó. Tomara que eles não venham mexer aqui, ó. Ali outro. Aqui outro. Tá vendo? Ó, aí. Eu acho que ela não sentiu, não, gente, ó. Ela é rosinha, olha que lindo. Ai, que lindo, tá abrindo o botão. Aí eu quero fazer em volta aqui, cheio de florzinho. Aí depois eu vou pegando as mudinhas dela e vou pôr no outro. Ó, aqui já tá enchendo de florzinha. Gente, a minha árvore, aquela ali, tá pelada. Olha ali. Pelada. Olha os patinhos, já estão subindo pra ela. Onde um vai, o outro vai atrás. Deixa eu mostrar pra vocês o que é que eu tô fazendo aqui. Rapidinho, porque esse vídeo já vai ficar grande. Ai, tô com frio. Vou agitar. Os caras estão cortando aqui, ó. Tô colocando a grama aqui, ó, pra dar uma nivelada. Tá vendo? Depois eu vou bater aqui pra nivelar certinho. Até lá. Eu vou fazer a mesma coisa aqui, ó. Vou pôr da altura da calçada aqui. E vou tirar, gente. Vou tirar e vou colocar de volta, tá bom? Porque eu vou pegar umas mudas. E vou colocar até aqui no morro ali, ó. Tentar colocar, sabe, nivelar ali. Tá vendo? Tá tudo torto. Pra deixar mais arrumadinho, pra pôr grama mesmo. Porque aqui é mato, nasce muita praga, ó. Eu acho que a grama vai ajudar. Isso, minimizar um pouco isso aqui, ó. Aí eu volto aqui. Elas não sentem, não, gente. Essas plantinhas aqui. É bem fácil de ter ela, de cuidar dela. E eu quero pegar umas mudas pra me pôr lá embaixo. Olha como é que tá feia de lá. Tá horrível. Gente, tá serenando, mas eu não vou parar, não. Tá uma chuvinha bem fininha, sabe? Mas vamos lá, o carrinho tá aí, tadinho. Tá mais velho do que tudo. E a Belinha. Ai, que xuxinha mais linda da mamãe, gente. Olha. É muito amor. É muito amor por mim, mãe. Mostra aqui seu rostinho, bobo. Mãe judia de mim, gente. Vem me pegar que a mamãe tá judiando de mim, gente. Ai, meu Deus. Leva, mamãezinha. Ai, beijinho de mamãe, beijinho. Vamos lá, gente. Vamos agitar. Deixa eu pegar meu tripé.
Esse aqui, ó. Batedor, tá vendo? Já bati aqui, deu uma acertadinha. Ó a diferença. Aqui já não tá, tá vendo? E aqui já tá mais retinho, tá vendo? E eu vou fazer até ali, porque é o ressalto que tá, ó, da grama aqui, tá vendo? Ó o tanto que subiu. Olha isso. Tem um palmo de terra ali com grama. Tem mais essa que eu peguei. Vamos arrepiar, né? Voltando aqui, gente, o último carrinho daquele monte que eu tirei. Ainda vou tirar mais. Olha que situação da mão, tá até doendo. Ó, vou parar agora pra agilizar o almocinho. E como é que tá, gente? Ó, separei mais aqui. Ó, coloquei lá. Vocês viram que nem vocês não conseguiam ver elas? Tirei aqui, coloquei elas bem grandes já, ó. Já tá até com os brotinhos de fru. Ó, 2 metros, gente, de distância uma da outra, pro Vilela conseguir cortar bem, porque ali tá muito junto, o Vilela não consegue cortar. Aí, agora aqui, como é grama agora, tá bem? Vai facilitar também, tá, porque era mato, né? Aqui nós não tínhamos plantado grama. E como eu tô tirando do outro lado e tô reaproveitando aqui. Outra coisa que eu vou falar pra vocês aqui, eu vou fazer uma carreira aqui de planta aqui também, ó. Deixar 2 metros do barranco pra cá, que vai ser o muro. Igual aquela que tá ali, tá vendo? Uma mudinha ali, ó. Ó. É pitanga aquela. Aí eu vou fazer na direção dela aqui até o pomar. Então esse lado todinho vai ter planta, entendeu? E aí é isso. Tem que ver só o tipo de planta por causa do muro. E é só manter 2 metros de distância, gente. Já até pesquisei. Deixa eu ir pra cá agora. Rapidinho pra vocês verem. Ó. Vilela falou que eu tô empolgada pra deixar o jardim bonito, hein? E ó, que sem gastar, viu, gente? Sem gastar. Só gastei com o negócio aqui pra fazer o filtro e o separador de grama. Ó, tudo limpinho. Ufa. Falta juntar isso aqui agora. Tirei a da grama que tava aqui também. Vou ainda dar uma cortada aqui, então vai sair mais grama. Vai sair bastante terra aqui de dentro aqui, ó. Tô bem. É, o Vilela quer abaixar ainda aqui, gente. Uns 60 centímetros ainda pra baixo. E ali eu vou refazer também ali, ó. A gente veio pegar bambu. Hoje eu trouxe o Vilela, porque da outra vez foi o Pedro, né, amor? O quê? Hoje eu trouxe você, porque naquele dia eu não consegui, não. Ó, o Vilela já veio preparado. Mãe! Oi. Tá filmando aí, mamãe? Tá. Vou ver se eu não caio, né, nessas pedras correndo. Bastante bambu. Bastante bambu. Eita, gente. Isso aí, daqui a pouco eu volto. Fui. A gente era pra plantar esse coqueiro hoje, só que o Vilela esqueceu do negócio que é pra jogar nele. Vocês acreditam? Ele comprou a terra. Só vim aqui. Vou adubar também com o de coisa que eu comprei. E, gente, olha como é que tá aqui, ó. Já fiz mais um, plantei mais um, tá vendo? Ó. Falta tudo isso. Só que aqui vai fechando, tá vendo? Eu não vou abrir mais, ó. Tá vendo? Vai fechando, vai diminuindo. Então, só daqui, olha como é que nasce, gente, ó. Ó. Aí dá muito trabalho de manter isso aqui, vocês nem imaginam. Aí eu tô fazendo mais assim, afastado, ó. Agora eu vou mostrar lá o Vilela. A gente pegou o bambu, como vocês viram. E a pedra aqui, tudo aqui com as crianças, ó. Eles me ajudaram, ó. Tava queimando a grama, tá vendo? Ó. Porque eu pensei que eu já ia conseguir finalizar isso aqui, final de semana, mas não chegou, né, o negócio. Eu vou dar uma baixadinha mais aqui, ó. Tá vendo que aqui não tá tão baixo? E esse aqui já tá legal, tá vendo? Que eu acertei. Ah, florzinha, gente, ó, deu certo aqui, ó. Tá... Moça, viu minha florzinha? Ó, ela abriu. Daqui a pouco ela enche outro brotinho, ó. Vou jogar a terra boa daquela também mais aqui. Tudo aqui, ó. Vou jogar uma terrinha boa. Aqui tá aqui. Essa daqui abre, fica coisa mais linda. Por isso que ela tem espaço, tá vendo? Dos dois lados.
Aí limpei aqui, tirei toda a bagunça aqui, finalizei até aqui, gente, ó, porque aqui foi um espaço bom para as crianças subir aqui. Tá vendo? Ó. Olha como já tá cheio d'água. Ô, vida! Você isolou o cano na saída ali? Não, né? Onde tá a Laika? Olha onde tá a Laika. Dá saída aqui, que eu não quero que ela perde essa água. Olha, gente. Tá assim meio barruda porque a gente mexeu, mas ela fica clarinha assim. O Vilela tá acertando ali. E eu vou fazer o quê, gente? Eu vou fazer isso aqui, ó. Eu vou continuar aqui, ó, dando uma acertada aqui também, tá vendo que tá bem feinho também? Ó, imagina, tava isso aqui, ó, aberto, ó. Ó como a grama invade bastante. Ó, que eu fiz, como ficou. Agora eu vou continuar aqui. Vamos lá para mais um dia. Terminar de plantar isso aqui. Olha que linda pela manhã, como é que ela fica, gente, ó. Coisa mais linda. Ó. Já vou plantar outra aqui. Muda. Esses dois carrinhos tava escuro. E aí a Vilela mudou isso aí. Aí nós deixou. E fomos lá pro quarto da Yasmin. Como vocês viram aí que esse vídeo foi primeiro. Eu tava fazendo serviço. E lá em cima. Agora eu vou dar continuidade aqui. Terminar de colocar essas gramas aqui. E aqui, gente, está assim, ó. Ó, eu tô tirando daqui, tá vendo? Eu faço o contorno assim com a mangueira, tá? Ó, e tô fazendo agora aqui. Vou continuar aqui esse contorno até aqui, onde tá aqui os bebês de mãe. Ó, nem liga mais. Antigamente chegava perto e já saía correndo. E é isso, ó. Terminei, gente, o último carrinho. Ó. Conforme foi indo, eu vou dando uma ajeitadinha, acertando aqui, abaixando. Mas finalizei aqui, ó. Ó. Pra ter umas mudinhas aqui, ó. Dentro desses buracos. Deixar bem florido aqui. Vou colocar naquelas ali também. Eu pego a muda assim mesmo, gente. Ó, que nasce aqui, tá vendo? Ó, nos morros. Olha lá o tanto de mudinha. Ficou bom, né? É, adubei aqui com aquela terra. Eu mostrei pra vocês a terra? Acho que não. Vou mostrar que o Vilela comprou. Coloquei aqueles grãozinhos também aqui. Dei um tratinho, ó. Aqui tava cheio, gente. A formiga que levou. Agora começou de novo. Ó. Deixa eu vir daqui da escada pra vocês verem melhor. Pera aí. Ó. Ali já ia abrir outro desse aqui, tá vendo? Só que eu não quis abrir, não. Que eu levei até ali mesmo. Pronto. Um pouquinho aqui na sombra. Ó, gente, ficou assim. Deixei 2 metros. 2 metros foi, amor? Foi, né? De distância. Nos meus passos foi. 2 metros. Ah, ó. Aí falta só colocar esse aqui, a última do carrinho aqui, ó. Não vai dar pra ir até lá, mas tudo bem, não tem problema. Aqui que tava maior, mais... Crescer mais mato, né, amor? Aqui, ó, vocês vê, ó, já não tem tanto. Só vou dar uma limpadinha aqui, ó, e já era, tá vendo? Ó. Já não nasce tanto. E o Vilela tá ali nas caninhas. Vai plantar as caninhas, amor? Vai plantar? Tá aí, ó. Cadê o do Pedrinho? Ó. A muda de café que ele colocou. Isso que é o que, amor? Que café melita? Café pande. Café pande. Ó, um monte de muda de café, gente. Aí ele comprou essa terra aqui, ó. Que é boa, né, amor? Uhum. Composto orgânico. Ó. E aí a gente colocou aqui também, ó. No vaso, pra dar uma fortalecida. E é isso. Acabei, gente. Olha isso. Deu outra cara. Não deu, amor? A visão? Agora, daqui a pouco, eu vou molhar também. E é isso. E só faltou finalizar aqui mesmo. Vou esperar chegar tudo. Segunda chega. Olha o brotinho nascendo aqui, gente. Ó.
E é isso, tô fazendo dois vídeos. Eu tô mexendo lá no quarto da Yasmin com Vilela também. Só que eu quero finalizar tudo lá pra mostrar mais ou menos como é que vai estar o banheiro dela, né? Todo tirado daquela cara de lajota, tá bom? Então se inscreve pra vocês não perderem nada. E o que, que vocês acham? Ficou legal? Ó, de frente o vidrão aqui, ó. E é isso, ó. Ficou muito bom, gente. Eu gostei. Fez essa curvinha aqui, ó. Agora vamos ver se o negócio que eu trouxe vai dar pra inventar isso. Porque eu só comprei pra esse aqui, ó. E comprei até mais. Eu acho... Aí eu inventei isso aqui, né? Mas... Depois eu compro mais, se não der. Aí eu vou ver a quantidade de metro que eu preciso certinho, eu compro. Gente, ó, eu quis essa visão, tá vendo? Eu olhar aqui, ó. Ó. E ver ela. Por isso que eu quis fazer essa volta do vidro. Ficou lindo. E é isso, agora... amores. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Tirando esse restinho aqui. Ó. Ficou lindo. Devagarinho a gente vai dando jeitinho, né, amor? Fazendo os banquinhos aqui que eu quero fazer. Ó, vai ficar bem legal, gente. Cortar a graminha pra melhorar aqui. E é isso, ó. Grande beijo pra cada um de vocês. Fica com Deus. Fica com Deus. Deixa o joinha que eu mereço. Já fiquei aqui uns 4 dias mexendo nessa... Tirando a grama ali, gente. Que deu muito trabalho, tá muito pesado. E é isso, ó. Um grande beijo, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!